aguarda aí. Daqui a pouquinho tem forró saudade. É, pra você tem cavalo de pau. E toda vez do melhor forró que tem locutor no palco, a gente sabe que a festa vai começar. Não, eu falo o seguinte, toda vez que a gente sabe que tem um locutor no palco, a gente sabe que a festa vai começar. Vai? Daqui a pouco. Rogério Ribeiro é o cara que vai comandar essa festa maravilhosa. Palco já tá pronto. Dentro de instantes a banda começa, né, Rogério? Com certeza. Daqui a pouquinho tem muito forró e até amanhecer o dia, viu, Jobs? Porque você sabe que quando o forró começa, a galera não quer parar mais. É, porque aqui no aparelho é o seguinte, a gente tem um clima de serra, a gente tem um clima de sítio agradável, então o lugar já chama, né? Já é propício, né, para o forró, porque a gente se sente assim num sítio, num ambiente bem aconchegante, que é o Lamparina aqui na cidade de Timbaúba. E quem ainda não conhece, precisa conhecer, vir aqui em Timbaúba e conhecer o Lamparina, tá certo? Porque é um local, um ambiente tranquilo, agradável e sempre aí realizando grandes eventos, grandes festas, como essa festa de hoje, a minha, a sua, a nossa história. E o forró das antigas sempre tem história aí de todo mundo, né, Jobs? Maravilha! Então, Rede Mídia vai acompanhar. Iniciando a partir de agora a nossa cobertura maravilhosa, palco pronto, locutor oficial já pronto e Rede Mídia cobrindo tudo, pegando cada detalhe. Gente, forró das antigas, Lamparina, cavalo de pau, e eu encontrei Tamira Lima aqui. Tamira também não é de ferro, né, Tamira? Veio curtir um pouquinho forró das antigas e conviver e dar um abraço nas amigas e colegas de trabalho, que você já tem uma bagagem muito grande com elas. Adivinhou, né? Vim prestigiar essa festa que tá maravilhosa, linda. Só tem gente bonita, Lamparinas, Neto, a galera massa, Rede Mídia, não deixa a desejar. Daqui a pouquinho, tá tocando agora Forró Saudade, ó, muito massa, amei. Daqui a pouquinho tem Cavalo de Pau e eu tô aqui na expectativa, né? Claro, morrendo de saudade da minha amiga Eliane, de Canto de Cavalo de Pau. Já tive uma convivência com ela, a gente já viajou em algumas etapas da minha vida, né? Continuo fazendo o brega, mas eu amo o forró das antigas e tô aqui por conta disso, né? Vocês sabem demais. E hoje Tamira Lima, ela é uma artista solo ou ela é mais banda? Ela é uma artista que precisa ganhar dinheiro. Entrando, eu tô fazendo, né? Entrando dinheiro, a gente tá fazendo, né? Seria uma Siri Magal? Me chama que eu vou? Me chama que eu vou. Contrata que eu vou. Tô lá fazendo a festa. Então, Tamira Lima e Rede Mídia. Beijão, melhor baile, viu, aqui no Lamparinas. Eu já tô com saudade desse forró, meu irmão. Que coisa boa. É lá de pessoa. É, que repertório é esse, gente? Quem escolhe essas músicas? Pelo amor de Deus. Fala pra gente como é ter e estar com esse Forró Saudade. Conta um pouquinho pra gente o que é o Forró Saudade. Se ele sempre é assim ou só veio pra Timbaúba desse jeito? Não, é sempre assim, desde que surgiu. A ideia de fazer o Forró Saudade foi resgatar alguns sucessos que marcaram a época. E porque lá em João Pessoa, o pessoal tinha andado como morto o Forró das Antigas. Então, como não tinha ninguém tocando Forró das Antigas, a gente inovou, né, naquela época. A banda existe desde 2012, então são 11 anos no mercado lá em João Pessoa. E graças a Deus vem dando certo, expandindo para outras regiões, outros estados. É, a proposta era, a banda surgiu com dois cantores, eu e Osmídio Neto, que é lá de João Pessoa também, que é cantor e sanfoneiro. Osmídio Neto seguiu carreira solo, aí veio o Júnior Raidan, que era forró Cavalo de Pau.
que tá aqui hoje, Forró Cavalo de Pau. Aí Júnior Raidan foi morar em Portugal, aí eu me vi naquela. Vou ter que ensaiar tudo de novo, vou ter que me adaptar a outra pessoa. Daqui a algum tempo, essa outra pessoa vai querer sair da banda também, vai querer seguir carreira solo. E eu vou ter que me readaptar a outra pessoa. Então, ou seja, se eu estou na oportunidade de readaptação, então vou me readaptar a mim. Então, pronto, estamos aí. Desde 2017, só comigo, Elaine Pessoa no vocal. Elaine Pessoa, o teu Forró Saudade já está me deixando muita saudade, cara. Que repertório maravilhoso, sucesso, parabéns. Leva o carinho de Timbaúba para João Pessoa, para Paraíba, que é a nossa irmã estadual. E volta mais vezes. Ei, peraí. Ei, Paulo Caldeirão, cadê ele? Paulo Caldeirão, traz mais Forró Saudade para Timbaúba para participar das festas. Muito bom. Parabéns, viu? Obrigada, obrigada. E se Deus quiser, próximos convites é só chamar. Só pedir para Paulo Caldeirão que a gente volta. Me chama que eu vou. Me chama que eu vou. Ô, judiação. Seria impossível via uma festa em qualquer lugar, na Parina, na Bebê, no Tênis Clube, em qualquer lugar em Timbaúba, e a gente não perceber que tem a mão de alguém que produz, que faz a parte daquela ponte para trazer a festa para acontecer, a estrutura de como pode ser feito. Paulo Caldeirão, mais uma marca sua de produção, de organização, Paulo, de um lugar que é gostoso demais. Eu acho que já está virando tradição esse espaço aqui em fazer festas de forró das antigas. Eu ainda vou mais longe. Eu acho que eu não vejo Lamparina sem você e nem sem você sem Lamparina em um grandioso evento como esse, em uma estrutura de palco, de luz e de bandas de renome que você tem um contato juntamente com esses empresários. Hoje, mais uma assinatura nesse local. Hoje, mais uma festa que você está junto realizando. E o que o público hoje pode esperar de um evento como esse em trazer uma banda que tem um nome, que tem um repertório maravilhoso? Através de Neto, a gente recebeu o convite da gente fazer uma coisa, trazer um forró das antigas, né? Porque o ano passado a gente fez o Baile de São Pedro, foi Capim com Mel e Avelóis. E esse ano o primeiro forró das antigas está com Cavalo de Pau e Forró Saudade. E também vem o Baile de São Pedro também, que é agora em julho, né? Ah, tá, peraí. Isso aqui é um ensaio? É. Esse é um ensaio? É. Pra? Pra julho, Baile de São Pedro. Pra julho? Baile de São Pedro. Baile de São Pedro? E vai vir uma coisa bem legal. Rede Mídia, mais uma vez, trazendo furo de reportagem. Fala pra gente. Vamos ficar hoje ou tu já quer dizer? Não posso falar. Ainda não. Ai, ai, ai. Julho vai ter o Baile de São Pedro aqui, como teve o ano passado, né? E eu sei que vai vir duas atrações boas, pesadas aí da região, daqui do Norte e Nordeste, né? Mas é uma alegria aqui ter o convite de Neto e a gente tá dando prosseguimento à parceria. Quer dizer que o Lamparina hoje já está testado, aprovado para ter eventos com assinatura Paulo Caldeirão. Ah, claro. A gente pega qualquer ambiente e a gente trabalha de acordo com o ambiente, né? Semana retrasada a gente estava com o Batista Lima lá em Vicência, foi muito bom, um evento muito bom, um evento da igreja. E a gente vai estar com o Cavalo de Pau lá também em Vicência também, agora em agosto, né? Porque julho vai ser aqui, não o Cavalo de Pau, o Baile de São Pedro. E a gente tá rodando por aí. Simbora, Paulo, sucesso para você. É um evento que tem mais sua tua marca, que você consegue trazer. Onde as pessoas imaginam que pode dar certo, você vai e faz a festa, e a festa é sucesso. Parabéns. É, tamo junto. Vamos embora. Rede Mídia cobrindo tudo nessa festa maravilhosa. Um dos maiores comunicadores de Timbaúba e que tem uma história muito grande com o forró, tem uma história muito grande com as bandas de brega da região inteira. Esse cara que foi um sucesso e ainda é um sucesso em Timbaúba. Timbaúba recebe o cara da NASA FM em Timbaúba há muito tempo. Patrocínio. Cara, hoje ter você hoje aqui numa festa como essa do Forró das Antigas faz fazer um revival na tua mente, na tua história, que você não é só comunicador, você também produz bandas e festas. Fala pra gente. E aí, irmão, tudo bom, tranquilo? E aí, beleza?
Bom, a história da gente faz um bom tempo, né? Então, graças a Deus, tá voltando tudo agora pra gente curtir, pra gente matar a saudade e vivendo e revivendo o Forró Cavalo de Pau, matando essa saudade das grandes bandas, das grandes festas e, graças a Deus, todo mundo dançando e participando e a Rede Mídia aí mandando ver. Prazer enorme. Vixe Maria! Cavalo de Pau tá no palco! E a gente não fica parado, a Rede dança, a Rede curte, o melhor forró das antigas aqui no Lamparina. Olha, escutou? Cavalo de Pau trazendo o melhor repertório nessa festa maravilhosa que a Rede Mídia está cumprindo para você, trazendo todos os detalhes dessa festa de 6 cordas. Tamo juntinho com a Rede da Mídia, Cavalo de Pau, só forró, do melhor das antigas. Rede da Mídia! Os caras da cidade vai! Oh, coisa boa! No melhor do forró das antigas! Forró! Cavalo de Pau! Uma banda que a gente sempre pensa e desde o início eu não tenho dúvida que todo mundo já pensou, se apaixonou ao som de Cavalo de Pau. Imagina só essa banda que tem hoje o dever de estar em Timbaúba fazendo um forró das antigas como nunca. Parabéns a essa formação que continua sendo a mesma pegada de sempre do Cavalo de Pau que a gente conhece, de são 3 cordas. São 3 cordas para amarrar uma mulher. E aí? Menina, eu vou te dizer, viu? Muito bom poder voltar aqui a Timbaúba, né? Como sempre, a galera que nos recebe muito bem. É um carinho enorme poder vir cantar aqui no Pernambuco. Essa galera tem um calor humano maravilhoso. Estávamos comentando aqui que o show de hoje pareceu que foi 10 minutos, porque passou rapidão. A energia, a galera dançando, curtindo tudo. E são 6 cordas, viu? É 6 cordas para amarrar uma mulher só. Eita, nós! 3 mais 3, aí faz 6, aí pronto. É porque ele quebrou. Mas falando assim, de verdade, realmente... É muito bom fazer parte do Forró Cavalo de Pau e estar aqui em Timbaúba, Pernambuco, cidade que sempre nos acolhe super bem. Então, assim, é muito bom, é muito prazeroso, a galera dançando, cantando, então não tem preço. Eu vou falar uma coisa, o grupo musical de vocês, empresarial, eles não deixavam o Cavalo de Pau vir pra cá a isso, pra poder trazer hoje um show maravilhoso. Hoje, é verdade. A gente percebeu que já tivemos aqui, nesse mesmo palco, Capim com Mel, tivemos a Veloz, já tivemos aqui em Timbaúba Mastros com Leite, já tivemos várias bandas de forró das antigas, mas pela primeira vez, vocês estiveram em Timbaúba e fizeram um show para assinar. Não, não um show tipo, eu vou repetir as músicas dos outros. Não. Cavalo de Pau tem história. Tem história. São 2 horas e meia de grandes sucessos do Forró Cavalo de Pau, da Sun Zoom. São esse tempo todo, né? Cantando músicas românticas, músicas que retratam o cenário nordestino. A gente tem muita honra de fazer parte, digo pelos meninos também, dessa banda que fez história e faz história até hoje. É um prazer imenso. Essa formação de milhões, para manter essa formação, precisa de uma coisa: querer, gostar, fazer o forró como ninguém nunca faz. É verdade, todos nós aqui já acompanhávamos a banda de muitos anos atrás, né? Nós, é claro, não somos a formação original, mas todo mundo fã, todo mundo curtiu na infância, na adolescência, os sucessos do Cavalo de Pau e hoje está podendo interpretar essas canções. Dá vida de novo a esse forró das antigas que cada dia que passa está mais atual do que você imagina. Eu pergunto, Emanuel Gugel, esse cara, ele é... Não, ele precisa ser estudado. Ele precisa ser estudado. E toda vez que coloca exemplo, Mastruz, formação nova, ele mexe. E a essência é igual. Cavalo de Pau, mexe. A essência é igual. Esse cara tem que ser estudado. Com certeza. Emanuel é um cara muito inteligente. E a gente tem o prazer de fazer parte de um dos projetos dele, né?
Eu tenho certeza que todas as meninas, eu também, a gente faz, o que a gente faz aqui no Forró Cavalo de Pau é com muito amor e com muito carinho. Assim, a gente tem muito respeito pela banda. A Eliane falou, somos super fã. Eu fui pro colégio ouvindo Cavalo de Pau. Namorei ouvindo Cavalo de Pau. Apaixonei, desapaixonei ouvindo Cavalo de Pau. Voltou então, da escola, voltei da escola. E então, assim, faz parte da minha vida, faz parte da vida do nordestino, do povo brasileiro, do forrozeiro, que curte o melhor do forró das antigas. Então, assim, leve Forró Cavalo de Pau para a sua cidade, para o seu evento. A gente faz com muito amor e carinho para vocês. Gente, meninas, rapaz, olha, parabéns. Obrigado. Parabéns. Obrigado. Segura. Valeu. Segura essa pegada. Eu espero que essa formação nunca se solte. Porque hoje, segura. Segura. Porque hoje, Timbal vai receber um show de forró das antigas como nunca teve.